Thank you.
Bem, pessoal, está acabando de chegar 30 toneladas de processo de Egito. Entendendo isso. Oi. Oi. Fala. Peraí, galera, só lá dentro, vê se já tem alguém aqui. Manda dar um oi, vai. Deixa eu dar uma checada por aqui. Saber que ninguém aqui anda por aqui já alguém no camarim do Santa Cruz, tá legal? Você poderia dizer seu nome? Oi. Você está aqui. Eu sou louca! E uma garota por aqui, como é seu nome? Meu nome é Fabiana. Beijinho para vocês que estão aí nos esperando. Ah, tem mais alguém por aqui? Quem é você? Seu nome? Patrícia, um beijão para toda a galera que está esperando a gente entrar na casa de vocês. E você vai entrar na casa de alguém? E o seu nome? Michelle, beijão pra vocês. Ah, beijão pra vocês, que mandou pra Michelle. Fala seu nome com essa rapaziada. Maneiro, pode embora. Você, seu nome? Oi. Vini, sim, um abraço geral. Bom, tem mais alguém aqui, qual é o seu nome? Vamos voltar pra fuder. Mas o seu nome como é que é? Vamos botar lá por dentro. Caramba, tá tudo isso aqui, cara! Pois é, gente. Tem alguém por aqui, no camarim do Santa Cruz, no camarim da Mãe Chico. Eu não sei quem é que é essa pessoa realmente. São muitos, são oito pessoas. Falamos de sete, mas tem um aqui que também é do grupo. Ah, seu nome? Jack Petina. Jack Petina. Você é Pereira? Oi. Na casa? É. Pereira 51. Oi. Tá certo? Pereira 51. Pereira. Pessoal veio. Pessoal veio. Tá aqui. Walter Pereira, promoções artísticas. Bom, prometido que o Santa Cruz estava recebendo de volta a rapaziada. De vez em quando tem que tomar um show realmente, senão a coisa escolheu, né, galera? Mas aí, sem eles, sem a rapaziada, não tem baile, não tem sucesso, né? E sem eles, a gente chega com a gente, chega a Pop Music, né? A Pop Music, e por aí vai. E aí, a gente agradece o pessoal da diretoria de Santa Cruz que está aqui. Superintendente, Reginaldo, pessoal que permitiu a realização desse baile e com certeza, pelo menos de 15 dias, a gente sei que vai estar aqui. Tá bom? E aí? Não, agora não tem pressa. Agora não tem mais pressa. Pressa agora é minha. Tem problema. Como não? Tá bom, começa, vai tu. Tá perto. Agradeço a todos vocês que vieram aqui prestigiando esse bar. Prestigiando o meu cheio de volta da Lega e também prestigiando Movimento Funk! Mude! Ah! É o maroto! Galera! Oh, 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 oh,
Thank you.
maltrata esse Atlético. Pare assim, moçando o Atlético do Carizuna. O Carizuna vai me operar, do Carizuna. Se não você vai me operar. Pare assim, assim você vai me operar. Pare, já tá, já tá. Pra fora, vai, vai.
falhou, não para de mexer. Ai, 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 assim eu me mostrei. O gatinha que dá festa, que fica todo mole. O gatinha que dá festa, que fica todo mole. É uma dança nova que vale, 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 vale. É uma dança nova que vale, vale. Thank you.
Thank you.
Ei! E aí, rapaziada? Olha aí, ó. Mais uma vez, eu sempre prometendo, cumprindo. Santa Cruz, obrigado a toda a diretoria, a presidência. Obrigado a vocês que estiveram junto com a gente. Mas a gente ainda vai arrumar alguma coisa para você. E aí, só você ficar ligado, porque com certeza, esse é o seu melhor título. Procure viver sem violência, porque aí os pais ficam espertos. Gente, vamos mais uma, vamos nessa. Aí, tem que segurar? Então, galera, segura, galera, segura. Vamos. Eu quero dizer para a palavra seguinte. Hoje já é domingo, hoje tem baile, né? Hoje ainda tem show, eu sou maluco, movimento Pan Clube, na Estação Norte aqui em Casa Amarela. Também tem lá na Associação de Vermelhos com o Flamengo Cheque e também lá no Papai Sport Clube com a Pop News, tá bom? Na segunda-feira tem segunda maluca lá no Clube Inter Municipal dos Guararapes e também segunda maluca aqui no Acadêmico de Casa Amarela, tá bom? Gente, tá tudo pronto? Não, tá pronto? Tá pronto? Tá. Já tá pronto, gente. Hoje vai ter a versão barulho do DJ Chase. Já tá sendo produzida. É isso mesmo? É? Tá sendo produzida? Próxima semana é o lançamento? É? Então é certo. Próxima semana aí, versão, eu tô barulho do DJ Chase, Gabriel. É? Tá certo? Galerinha de Recife, um beijinho da Carminha pra vocês.
Beijinho no curto. Vira o pessoal aqui no mundo. Vira o pessoalzinho. A gente é muito